Eu quero um. 3, 2, 1. 1. 3, ganhou eu. Ladrão. Ladrão. Ah, você perde um, se ele já pediu... Cala a boca, já que ele não pôs seus palitos na roda. Quem pede é Jack. Jack é stripper. 1. 2. 2? Sou eu, depois da Jack. É. 3. Nossa, 2? Pediu bem. Pediu 3? Sim. É. Putz. Me dá um. 1, 2, 3. Ganhou a mamãe. Ganhou a mamãe. Ganhou a delícia. Só tô com um palitinho, hein? Mentira. Tô pegando essa vaca. Ai, que maravilha. Tá. Quem pede... Pra você, ó. Anda. Quem anda. Pede agora? Deixa eu levantar minhas pernas que estão doendo minhas pernas. Chulé. Mão na mesa. Chulé. Senta aí. Mão na mesa. Eu peço. 2. 2. Eu quero... Ou sou eu? 2. 2. Eu quero 3. 1. 2. Ah, Deus, mamãe. Nós dois. Estundum, estundum. Gente, é só eu chegar que eu abalo, né? Nós dois. Eu abalo Bangu e a diacense toda. 1. Quem pede sou eu depois dela. Filha da mãe. 1? Você pediu 1, contando com o teu 1. Mas tu tá de lona. Não. Não tá de lona? Então eu quero 2. Eu quero 0. Não, agora não dá mais pra pedir 0. Ganhou, pediu 1. Eu sei. Então, beleza. O André já perdeu tudo, acabou? Acabou a primeira.